Cara, nesse vídeo tá acontecendo uma coisa muito legal. Olhando assim parece simples, né? Essa baleia tá caçando ali, provavelmente, um cardume de peixinhos ou até de krill. Pra quem não sabe, krill são pequenos crustáceos, como se fossem mini camarões, que é o principal alimento das baleias. Mas, como vocês sabem, eu sempre falo aqui, mamíferos aquáticos como golfinhos e baleias são muito inteligentes. Então ela usa uma estratégia muito legal pra conseguir prender esses animais nesse círculo de bolhas que ela mesma faz e depois vem de baixo pra cima comendo todos eles. Fala sério, uma estratégia incrível, mano. Outra coisa que sempre me perguntam muito é que caso tenha uma pessoa aqui, essa baleia consiga botar essa pessoa dentro da boca, será que ela consegue engolir a pessoa? E a resposta é não, galera. As baleias não conseguem engolir nada muito grande, porque a garganta delas é pequena, apesar da boca ser desse tamanho aqui todo. Porque como eu te falei, elas precisam se alimentar de animais muito pequenos, então uma garganta grande não serviria de nada. O diâmetro normal de uma baleia de 15 metros gira em torno de 40 centímetros. Então a gente nunca passaria por uma garganta de 40 centímetros de largura. E outra coisa também é que as baleias não possuem dentes. Eu já falei aqui num vídeo anterior, né? Elas têm cerdas de queratina, então elas também não conseguiriam arrancar pedacinhos das pessoas e engolir pedacinho por pedacinho para passar por essa garganta minúscula. Ou seja, resumindo, baleias não comem pessoas. Nem se quiserem.